Vídeo novo se iniciando, Toguro na área. Seguinte, rapaziada, tô aqui no meu estoque, site de roupas, né, mano? Será que vai servir no monstruoso do Acre? Minhas regatas, né? Todas as regatas, galera, tá disponível no meu site, né? E vamos ver se vai servir nele, né, mano? GG. E tem aquele famoso teste, né, galera? Pra entrar na Casa Maromba tem que tomar aquela verdadeira bruxaria, né? Então vamos. Vou levar uma bruxa pra ele, uma coqueteleira bruxa, e vou levar uma linha reta, poção mágica. Vou levar uma linha reta pra ele. Vou levar uma azulzinha aqui. Bruxaria. Não roube minha brisa. Dá uns presentes pra ele também. Uma bolsa nova que tá disponível no site. Pega a visão. Estudante da plataforma. Então é isso. Vídeo novo se iniciando. Tem Toguro bugando tudo, trazendo conteúdo, trazendo atleta pro. Tem like, fideliza, felas. Seguinte, pai, todo morador que entra na primeira casa tem um teste. Eita, pô. Vê se serve as regatas aí, os presentes do senhor. Serve, põe essa aqui, que eu acho que rima com você, vê se serve. E eu vou fazer um coquetel pra você, pai. O senhor me fechou? Fechou. Já tá acostumado com coisas pesadas aí, né, pai? Não, minhas paradas são levezinhas, vocês estão dono dos venenos. Ah, veneno. Dono dos venenos aí, ó. Só tem óleos para ele. Só óleos. Será que serve? Montar a bruxaria pra ele. Boa sorte, pai. É sua, viu, coqueteleira? Serviu aí a regata? Pô, pai, ficou massa, ó. Galera, se você tem um shape pesado, GG pra você, viu? Maiden bruxaria. Coqueteleira aí. Pô, pai, valeu. Alguém vai... Se arrisca, pai, pra treino? Vai mesmo? Você também vai? Vai? Já tomei lá, vai, levou. Mas eu trabalho, velho. Trabalho a vida. Vai? Valeu, não quer ir embora, vai, Beto. Vai, Beto. Vai, Beto. Nunca mais? Nunca. Nossa, agora é só café. Só café? Aprendeu com Morara? Café. Vai, Grovo. Então, só um sério, só um sério. Ó, o Beto na motinha elétrica, galera. Então, bom, vamos treinar na academia Red Fit. Ninguém. Ah, eu tenho a chave. Mas ela toda treinando. Ela em peso. Depois vão perguntar pro moço se pré-treino bateu. Bateu o pré-treino, pai? Bateu, pai. Se a gente não começar logo, o negócio vai pegar aqui, ó. E cuidado que a cápsula nem digeriu ainda no estômago, viu? Vixe, mano. Vai digerir na hora do treino. Vai digerir na hora do treino. Vou ficar bem depois dessa. Vai, pô. Gravando o PayBTV também. O médico tá gravando aí. E é isso, mano. Conteúdo acontecendo. Né? Muito feliz aí de poder ajudar as pessoas. Caralho, pai. Tá só na fibra, hein, pai. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please, as we go through the following safety instructions. Pause o vídeo. Seguinte, primeira pessoa que comentar no arroba Toguro nessa postagem. Eu acredito em alienígenas. Do jeito que tá aqui, a primeira pessoa que comentar eu acredito em alienígenas vai ganhar esse kitzão da Growth. Pega a visão, vai ganhar uma caixa de barrinha da Growth, uma caixa de barrinha da Growth de outro sabor, uma coqueteleira no Roube Minha Brisa, uma coqueteleira Growth e um perfume 212, né? Então, fideliza, a primeira pessoa que comentar, corre lá na foto, foi a última foto que eu postei, comentar eu acredito em alienígenas. É só eu colocar comentários, os mais recentes, e vai de baixo para cima, de cima para baixo. E a primeira pessoa a comentar, eu acredito em alienígenas, vai ganhar. Eu vou postar no storyzinho quem foi o ganhador. Eu já mando para você esse kitzão. Fideliza, arroba Toguro no meu Instagram. Essa postagem aqui é a última foto que eu postei. Pode voltar ao vídeo, quem será que vai ganhar? Corre lá e comenta. Você já usou o GH na vida, viu? Não, mas eu sonho usar. Caralho, viado. Quando Deus abençoa com a genética. Já nasceu, tipo, forte assim, mano? Sim, maior que meus irmãos, que são mais velhos. Porra, a genética abençoada, pai. Uniu a genética com a vontade, pai, fudeu. E a dedicação. Olha os caras, pai. Que nome, eu te achava forte, viado. Mano,
Você fica... Nos 25 anos você vai fazer outro vídeo. Boa, pai. Pode ficar sossegado. Ah, mas ele vai estar nos luzes também. Vou pegar tudo moleque, não. Horas da manhã. Você tá treinando, pai? Bateu demais, cara. Até o pé. Mas tava treinando pesado, né? Tô até saindo saliva da boca. Falou que o rosto tá dormente. É, treino é bom, pai. Nossa, cara, é os meninão. Segura embaixo. Segura. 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 Solta devagar. Bora. Vai. Bora. Tá tremendo, pai? Tô tremendo, viado. Tô tremendo. Vai. Vai. Vai até a falha. Vamos. Segura. Vai. Vai matar o menino. Vai ter uma faca do chave. Viu? Caralho. Tremendo. Ó. Cuidado com o pré-treino, pai. Pré-treino. Bota uma linha, né? Sei lá o que é que tem, é isso. Focado 310%, galera. 20 minutos pós-treino, 20 minutos pré-treino. Acertei todas as refeições hoje. Tô produzindo conteúdo pro meu canal, pro conteúdo da BTV. Fazendo cardio, fazendo treino. Bora, 2 horas da manhã, focado no objetivo e no foco. Eu sei onde eu quero chegar. Eu sei quem eu sou. Eu sei quem eu quero ser. Eu sei quem eu fui. E pra eu chegar onde eu tô hoje, eu tenho o mesmo pensamento que eu tô tendo. Aluguei, né, velho? Ô, Toguro, você tá bugado? Não. É a questão de evolução, fazer mais ou menos o seguinte. Eu sei onde eu quero chegar. Todos os dias eu acordo fazendo tudo o que eu tenho que fazer para chegar no objetivo final. Então, se eu acordar hoje e ficar o dia inteiro jogando bola, um exemplo, eu sei onde eu quero chegar. Então a pessoa vai olhar para mim e você tá o dia inteiro jogando bola? Tô o dia inteiro jogando bola, porque eu quero chegar no objetivo final. É mais ou menos isso, fellas. Acordar com objetivo, acordar com foco, e você sabe que você não tá fazendo nada de errado. Você tá fazendo tudo o que você tem que fazer para chegar no seu objetivo. Ô, Beto. Tá fazendo, Beto? Não, óbvio que você tá bebendo água. E o treino? Tomar um eizinho, mano. A bolsa tá disponível, viu, fellas, no site. Essa é pesada, mano. Bolsa azul. Ó, bruxaria rolando. Pega a visão. Coqueteleira também disponível no site. Tomar um wheyzinho. Olha. A minha bag também, shoulder bag, disponível no site. E tomar um wheyzinho. Cadê o wheyzinho? Wheyzinho aqui, galera. Synthesize. Mano, olha os caras na motinha, velho. Essa é a motinha elétrica aí do Fly Electric. O cachorro louco, você viu? O cachorro que é louco. Cachorro louco, velho. Ele tem que passar em cima, porque ele não pode. Olha isso aqui. Olha os caras na moto, velho. É o Beto na direção, velho. É o Beto. Grava isso aí. Tá no zoom. Fly Electrics, aí vou deixar o WhatsApp da rapaziada. Você que quer ter sua moto, aí ó, curto. Esse cara vai na academia de motoca, velho. Agora a gente tem dois atletas, né, na Casa Maromba, né, o Ramon, né, e ele não trouxe suplemento, ele não tem condição, né, não, veio de viagem também, nem sei se ele trouxe, então tô levando pra casa e pra ele lá. Coisão, isso aqui é tudo da minha cota da 3VS, um BCA, uma glutamina, multivitamínico da Power. Também eu tô levando, galera, peixe, salmão. Quem mandou pra gente, galera, foi a Casa das Ostras, né? Eu vou deixar o Instagram e o WhatsApp aí, você que quer comprar peixe e com desconto, com valor de atacado, né? Vou deixar o Instagram e o WhatsApp deles aí. Se você é de São Paulo, no Mercado Municipal, viu? Uma loja física que mandou uns peixes pra nós, ó, tilápia e salmão. Então eu vou levar lá pra rapaziada, pro Ramon lá, né, pra ele comer, vou deixar separado lá pra rapaziada. Tem mais aqui que chegou, já tava viajando, e quem pegou foi o Muralha, né, então eu vou deixar lá pra galera já, ó, agradecer a galera que tá acreditando na casa, né, e vamos ajudar o atleta aí, né, agora ele vai comer bem,
Né? Não vai comer mais ovo. Só comia ovo antes, galera. Agora tem peixezinho, ó. Amanhã eu vou fazer uma compra pra ele lá, pra ver o que ele precisa da dieta dele. Pera aí, ó. Vamos ver se agora o bichão fica na qualidade. Ei, carro, amor. Preguiça de aí. O que foi? Preguiça de lá. Você quer dele? É da casa, né, pai? Pra você manter aí. Tá tinha whey lá, pai? Não. Fala sem whey. Só no ovo você se preparava, é isso mesmo? Era, só no ovo. Será que vai ajudar aqui, pai? O que eu trouxe pra você aí? Não, mostra peixezão, pai. Peixe. Mostra pra ele, velho. Ah, tá morto, pai. Você não. Tá com medo, cara. Não, não, não gosto. Olha aí, tá uma chance, pai. Será que agora vai? Agora vai, não vai. Será que o shape vai mudar aí agora? Pô, mano. Com certeza. Aí já vai fazer um pós-treinozão aí de peixe, ó. Deixa eu fazer ela completo. Tá tendo frutap. Mas eu acho que o principal você já tem, pai, que é a força de vontade, dedicação. É. Não é fácil chegar nesse shape ainda só com ovo, velho. Pô, mano. Você tem a missão difícil agora, mano. Motivar a galera da casa aí, da casa não, do canal, que, né, que muitas vezes acha que nunca vai ser, nunca vai ter, né? Só no ovo, pai. É. Manda um recado pra rapaziada que tem tudo e às vezes reclama ainda. Só vocês verem de onde eu comecei, galera. Me lembro bem que eu subi uma ladeira enorme lá de casa. Todo santo dia fazendo a fundo. Atrás do meu sonho de ganhar perna. Pra ser um competidor de classic. É, consegui evoluir. É, não tinha o que comer, né, mano? Carne, filé, essas coisas não eram pra mim, não. Que eu não tinha condições de comprar. E então, peixe, pai? Não tinha, não? Tinha nada. O peixe era difícil pra caramba. Agora olha aí, gente, ó. Do ovo pro filé de peixe, galera. Já pensou? E você tem uma missão, pai. Motivar esse moleque aí, ó. Poderia ter parado. Eu ter olhado a situação assim da minha casa e... Porra, não dá, ó, vou parar, vou desistir, mas não desisti. Muita gente me apoiou, tá bom? Você vai conseguir, só não desista. E foi o que eu fiz, galera. Motivação pra você, Beto. Corre focado. Ainda mais no chakra, né? Focado, pai. Você tá rindo do quê? Você veio do Piauí, pai? Detalhe. Hã? Piauí, tá ligado ali. Quem sabe você não chega na idade dele nesse shape. Motivou, pai, você? Motivou. Por quê? Porque ele só comia ovo. Aí, ó. E aí agora você tem tudo. Aí. Faz um peixezão, Beto, pra você comer pós-treino, hein? Sei fazer peixe. Aprende, pai. Vamos ensinar como é que se faz. Olha lá, põe no YouTube lá como fazer peixe. Então é isso, pós-treino tá tendo. Galera, tô finalizando o vídeo pra vocês. Tô aqui no site da Grow Suplementos, né, fazendo minha comprinha. Se você não conhece a Grow Suplementos, é a empresa, né, de que fabrica e vende suplementos diretamente do site, né, tirando o lucro aí dos lojistas, né, o todo gasto. Então você ganha com isso o preço, né? Galera, eu ia pedir para vocês mandar direct lá pra Grow, falar, cadê o Toguro no site de vocês? Não tem foto do Toguro aqui, galera. Então vai lá no Instagram deles, fideliza, cadê o Toguro? Cadê o Toguro no site? Cadê o Toguro no site? Cadê o Toguro no site? E você que tá precisando de suplemento aí, eu vou fazer minha comprinha aqui, vou até mostrar pra vocês no próximo vídeo o que eu comprei, né? Ó, dá pra ver os top 20 aqui, eu gosto do Whey, velho. Eu tô utilizando também, galera, um tempero foda, velho. Lançamento, velho, vou comer agora, que tem lá no site da Grow, velho. Então fideliza lá, tem o cupom Toguro, velho, te dá um desconto lá, pesado. Então fideliza, tamo junto, é nóis, felas.